da Jax. Acabei de ver o barulho que o cliente reclamou. Tá fazendo barulho atrás. Olha aqui pra vocês verem o que é o barulho atrás. A barra estabilizadora estourou. Ó. Substituir, passar para ela. Vamos ver o que ela vai querer fazer aqui. Aqui não tem como, aqui é só substituir. Se alguém já pegou esse carro na T6 da Jack, deixa aí nos comentários.